Devagarinho, gente, devagar. Estamos aqui no trieiro, pessoal, para ver uma árvore. Espero que essa árvore seja muito bonita. Devagar, gente, olhando pelo chão. Estamos no mato. Tudo cuidado, gente. Esse é o... Ui. Meu Deus. Olha aqui, gente. Olha, esse é o gente. Pé do IP. Olha que coisa mais bonita, pai. Que altura. Gente. Tem um buraquinho aqui, cuidado. Olha o tamanho, gente. Pera aí. Desce, pula, Jaque. Pula, Jaque. Pula. É assim, vou olhar a árvore de perto. Eu tô com medo de sair uma cobra aqui, ó. Esse é um IP. Esse é o IP, né? Esse é o IP. Ah, o tamanho da árvore, ó. Muito bonita. Ah, achei que isso era uma chapa pendurada. Pera aí, vai pra lá. Bora ali ver o isso outro. Isso é cobra? Não. Barulho. Olha, gente, aquele que vocês viram ali é o IP, viu? Aquela de lá, ó. Agora, nós vamos ver uma outra. Vamos ver uma outra. É, para andar aqui tem que ter umas coisas, né? Porque tinha mesmo facão para tirar um pouco dessas árvores. Pessoal, chegamos já. Olha aqui. Nossa, Fran, essa é grande demais, meu pai. Olha. Filma aí, Débora. Qual que é o nome dessa daí? Angelim Vermelho. Angelim Vermelho? É. Fica aqui junto, vem cá. Vem cá que eu vou te mostrar. Posso pular de cá? Crianças, agora vocês ficam aqui. Vem cá, ó. Ô. A mamãe. Débora. Mamãe! Angelim Vermelho, pessoal. Olha só. Olha só. Gente. Peraí, tá um pouquinho. Isaac, fica aqui comigo. Tem muita gente. Ó, eu não tô indo, como é que você vai? Gente, mas que coisa mais bonita, hein? Pera, tua mãe. Olha só. Pera aí, deixa eu descer aqui. Calma. Meio complicado. Este sim. Esta árvore aqui para abraçar tem que ter muita, não sei quanto não, viu, para abraçar essa árvore aqui, porque meu pai, olha só. Gente. Mas é muito grande, viu? Olha só lá em cima. Coronavírus! Eu consegui! Peraí! Olha só, que coisa mais. Ei, vamos lá! E a Isaac? E agora? Vai indo, Isaac, pra boa aí. Você consegue? Vai indo devagarinho, vai. Me ajuda ele, mãe. Olha, pessoal, eu não vou ir desse lado aqui não, que tá meio complicado. Mas olha, ela é muito alta, gente. Olha só essa raiz dela. Pra lá, ó. Vai pra lá, tá vendo? É muito grande mesmo. Então é isso aí, pessoal. A gente só veio mostrar um pouco desta árvore para vocês. Bom, aqui já dá duas, mano. Fica aqui, Davi. Aqui já dá mais uma. É, dá muita gente para abraçar esta árvore, todo viu? Todo mundo aí não ia dar, não. É muita coisa, menina, hein? Calma. Vai. Tô caindo.
Vai mesmo. Ó, Dani, segura esse pedaço aqui, ó. Peraí. É que aqui não dá pra almoçar direito, porque tem outras árvores. É. Senão vai acabar com isso. Chorar por chorar, é melhor chorar lá mesmo. Esses homens de filho de agricultor, eu vou te falar, viu? Filho de agricultor, trazer pra cá, já viu. Já viu como é que é? Tudo meio choramingando. Tudo com medo. Imagina. A mamãe tá vindo. Calminha, filha, calminha. Calma, Sara. Tua mãe tá aqui. Mas olha só. Ai, tô suando meu bigode. Sim, mas é muito bonita aquela árvore, viu? Pra cá, ó. Não dá de ver, né? De filmar de longe, porque tem outros árvores que não dá. Gente, já voltando, saindo. Cuidado. Do meio do mato. Com todo cuidado para não cair. Porque choveu e tá meio liso. Cuidado aqui. Olha os cipós, ó, que legal. Cipó. Ai, ai. Estamos saindo dentro do mato. Conseguimos sair do meio do mato. Agora aqui, olha aqui agora. Tá vendo? Olha como que está bonito. Tá vendo? Olha. Ó, tá crescendo, ó. Já está, mas olha só que coisa fofinha que está o soja. Tá vendo lá, ó? Tá muito bonitinho já. Ontem deu uma chuva boa. É isso aí, gente. Bom, pessoal, aí vocês estão vendo o resultado da plantação de soja aí, ó. Bem ralo aí, porque os porcos do mato já vieram aí, ó. E é assim, eles saem do mato e vai andando. Onde eles quiserem devorar, eles vão atacando, né? É ruim porque sempre perde, né, gente? Desde o início, né, que vai usando as máquinas, né, usando, colocando óleo diesel, enfim, sempre há um gasto aí em cima da lavoura, né, e resultado perdido, né, algumas partes aí, não é só aqui não, é em vários lugares eles estão indo, tá, aí é como eu digo, né, aí fica complicado, não é mesmo?